<laughs> e, você, e você é consumista? Porque você falou dos sapatos, do, do, do armário. Você é uma pessoa consumista? Não. Apesar, apesar de ter colocado todas as minhas roupas em cima dos bombeiros. Falar, salva isso. Eu não sou consumista. Assim, não tenho. Não, eu não tenho o desejo do, de ter essa ou aquela peça ou de ter um, umas extravagâncias, sabe? Uhum. O primeiro. O primeiro desejo que eu realizei com compra de roupa, é, com investir eu nisso, saber. foi muito maluco. Eu trabalho… A minha tia, mesmo que abriu a porta pro jogo. A gente, tia que mora… Eu quero tra... saber mais dessa tia, também. É, a Biga é Essa tia podia ter vindo aqui, né? Ah, não. Né? Vocês iam a Mate, A Biga é um chute. ela tá anda morando aonde agora? Ela bota. Ela mora comigo, porque ela me ajuda, ela cuida dos bichos, ela comanda da então, casa. Ela, então, ela mora ela comigo. mora com vocês lá mora, na casa. Que vocês... Aí… Tia Biga, ela já tinha ela tinha outro trabalho e ela, nos finais de semana, ela fazia faxina na casa de gente muito rica, assim. A gente é de São Paulo, então ela ia ali na região da Paulista fazer as faxinas. E eu era adolescente, sei lá, 18, 19 anos. E a minha diversão, uma delas era ir com a minha tia. Eu falava, posso ir com você? Porque ela trabalhava na casa de, de, de uma, uma senhora que tinha duas filhas. Sabe aquele armário que a gente deseja? Closet maravilhoso. Ai, que maravilha. Com tudo organizado, com os sapatos, os colares. Eu passava horas olhando aquilo. Minha tia trabalhando, fazendo então, a faxina dela. Gente, que maravilhosa. Máximo. Trouxe, hoje em dia ela é meu braço direito e esquerdo, ela meio que comanda. É, um monte de coisa que eu, que eu delego para ela parte da minha vida tá nas mãos da tia Biga só que ela fazia essas faxinas ela me levava junto, ela tinha que pedir, né porque eu já era uma moça, então, uhum. tá uma, uma criatura andando, exato, e, e eu ficava apaixonada olhando Provava, aquelas coisas assim, escondida, alguma coisa é, uns um um colarizinhos eu pegava eu assim. mas eu tinha muito medo de quebrar era, era muito encantado, era muito distante aquilo para mim, um belo dia a tia Biga chega em casa e fala assim as meninas vão fazer Fazer um bazar, elas falaram. Elas ah, vão as, vender, dona da casa. Né? Roupa de marca que eu nunca tinha visto, assim. A primeira ah. vez que eu li aquelas marcas, e eu sabia que elas traziam de fora, porque elas viajavam. Então, pra mim, era era um luxo só olhar. Ah. E daí, ela falou que, que elas iam fazer um bazar, que elas iam vender as peças, tipo, 10, 15 é, reais, uma barato. pela outra. Que Ai, elas eu, chamavam. Eu, eu eu amava esses bazares que as, as amigas das minha, da minha mãe faziam. Era uma coisa, né? É, mas aí eu falava, não abre pra ninguém, só eu quero ir, eu vou primeiro. Eu, sou eu, vou primeiro, primeiro. eu sou a primeira, eu sou a primeira. Ah, é. e daí e, e aí? aí foi a primeira vez ali eu podia comprar, porque elas falavam aí tinha umas roupas mais velhinhas, outras não sei o que, mas era uma pela outra, então eu podia comprar e ver depois o que eu, que eu queria. Foi a primeira vez que eu adquiri roupas que eu investi, eu tinha um, um dinheirinho e eu investi pude ter aquelas roupas de marca, que eu me sentia bonita, que eu saía arrumada. Eu cheguei pro Projac depois, arrumada com as roupas com do essas bazar, roupas. que eu via lá atrás. Então assim, eu já até contei essa história em alguns lugares, mas as pessoas não se interessam pelo que foi a nossa vida, né? É, então. Eles não se interessam pelas nossas descobertas, pelos nossos desejos, o genuíno. Agora uhum. a gente tá aqui batendo esse papo é tão gostoso é lembrar, né? Nunca falei muito de relacionamento, nunca fui aberta. Se você procurar, as pessoas é. sabem o que elas sabem. Não, a, gente, a gente acompanhou sua vida amorosa, é. até por você ser famosa há muito tempo. Sabe quem são seus ex-namorados, sabe como foi suas relações. E você nunca falou tanto. Mas eu imaginei que por ele também ser uma pessoa muito famosa, e talvez por você também estar num lugar onde você tem mais segurança. Aquela leveza do Aquela início. leveza. É, é segurança para falar e pra mostrar e tipo, foda-se Mas o aquela mundo. leveza também. foi Eu lembro que eu falei que, ia, que fui procurando onde é que tava essa autoconfiança, essa segurança. Falei assim, gente, por que que eu não falo de relacionamento? Tudo bem, acho que tem um pouco de proteção, você deve saber também do que eu falo, porque a gente não dá é, para falar são tudo duas porque pessoas você famosas, se expõe. Né? E aí você tá sujeito a ter críticas de vários motivos, bobagens ou não, mas... Por que não mostrar? Qual o problema de demonstrar afeto, de viver aquele amor. momento, de demonstrar é... amor? O amor ao é bonito, ao, ao ser próximo. Mostrado. Entende? Uma pessoa que eu escolhi, que tá comigo ali, dividindo a vida e tudo mais. não tem problema nenhum. Então, você dá então essa, essa pitadinha me... de, de se permite, pra dar essa pitadinha de. Eu ganhei Espor. autoconfiança pra falar hum. assim: ninguém tem nada a ver com isso. Eu vou mostrar o tanto que eu quiser, vou expor o tanto que eu quiser. As pessoas vão achar coisas e eu vou continuar sendo, talvez, de outra maneira. Que elas não, não, não têm. talvez não vão ter acesso, não vão interessar, uhum. mas essa sou eu e então tá tudo bem. Ah, e, a, e aproveitando esse, esse papo, né? De, de relacionamento, de, de se sentir à vontade, você, em todos os seus relacionamentos, todos, você foi questionada sobre casamento, filhos. <laughs> e eu sinto, às vezes, que você fica. Incomodada com esses questionamentos, muitas vezes, sobre filhos, né? Porque é, eu acredito que, que, que a mulher, é, ela, ela pode encontrar é, os seus prazeres, é, explodir de amor, sua felicidade, em diversos lugares, é. né? Só que tem pessoas que acreditam que não. Tem até uma, uma frase que, que falam. É, a, a mulher que veio, que é muito falada, a mulher que veio ao mundo e, e, não, e não gera uma criança é, é egoísta. E eu ah. sempre odiei ouvir essa frase. E eu queria <laughs> saber de, de, de você, assim. Como que você recebe es, essas, esses questionamentos? Como que é para você? A primeira vez que eu fui questionada, acho que eu nem pensava mesmo, sabe? Eu acho que é, mais uma coisa foi bater e eu fui depois ver. É, me entender e me, me questionar e falar por que, que me perguntaram isso, já tá na hora, realmente estou tô atrasada. É, ser mãe, eu acho que tem que ser um, um, de, um desejo, não, uma, uma escolha, uma escolha genuína da pessoa. Quando eu tinha 35 anos, as pessoas me perguntavam assim: é, ah, você não vai ter filho, não sei o quê, e era uma pressão. Agora, com 40, eles estão quase me jogando de uma ponte, como se um, um, fosse o fim da linha, sabe? Pra gente. A coisa tem que ser na liberdade, na liberdade de gerar, de adotar, de não ter. É, eu, por exemplo, como a vida está se encaminhando, eu acho que estou me encaminhando para não ter. Mas eu tenho óvulos congelados, por exemplo. Uhum. Então é assim, eu tenho sua mulher, eu tenho capacidade de gerar um filho se eu quiser. E, de repente, essa é minha decisão por agora, mas de repente eu posso mudar daqui a pouco, eu também tenho a liberdade de mudar de, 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 de opinião, se eu quiser. Exatamente. Sabe bem, né? Então, eu, eu acho que é, é esse, esse é o caminho. É uma pressão, mas ela. Ela não pode, nenhuma decisão tem que ser uma sentença e você tem que ser criticado por isso. As mulheres têm que ter liberdade para escolher o que elas uhum. querem. E você falou de egoísmo, né? O egoísmo é muito maluco porque eu assisti um, uma entrevista sua onde você falava que tinha se sentido meio mal, meio culpada por não ter brincado. Com seus filhos em algum momento. Ah, foi agora, no, no Papo de Segunda. É isso. Foi muito importante, foi muito libertador foi lindo, foi pra lindo. mim poder falar sobre foi isso. Mesmo. Não foi. foi lindo. E quando você fala aquilo, aí eu fiquei me perguntando: eu falei assim: será que em algum momento falaram que a Giovanna é, foi egoísta? por ela não ter brincado naquele momento. Outras mães, por exemplo, mães que têm filhos e que vão trabalhar. Será que elas são... Será não? Com certeza, Com elas, as pessoas Com falam sério. que elas são egoístas porque elas não dedicam o tempo integral aos seus, aos seus filhos. É, a gente vê a própria Gabriela Prioli agora, que teve a Neném Sim. foi pro Saia Justa, tá lá apresentando um a programa. Ela foi massacrada. Porque foi trabalhar. Porque foi trabalhar <laughs> e, e ela... Uma puta oportunidade, uma mulher incrível que tem... né? é que tem que estar tá ali, sabe, é. ser ouvida. Enfim. O fato é que sempre a gente vai ser colocada nesse lugar. Outra que eu ouço muito é, é você, ah, você tem um filho só? Ai que egoísmo! Porque você não dá um outro filho, é, um, um bebezinho, irmão, um é. irmãozinho pro… É. Então assim, o que me parece é que nós mulheres estamos fadadas a serem egoístas, certo? Uhum. certo? Eu, por exemplo, também, também sou chamada de egoísta porque eu, a minha decisão neste momento é não não gerar um filho. Então, assim, a gente tá todo mundo sempre sendo pressionada nesse, nesse quesito. Eu fiz um, um filme, Papai é Pop. É, com Lá, viram? o né? Lázaro, né? Ah, com Lázaro. Inclusive, Lázaro, estamos te esperando, ainda. hein, Lázaro. Ó, oh, a gente ele ama vem. você. É. Esse é da… Esse é da bom, é. cheio de história. Ele Aliás, é, ele veio. Aliás, o do Thaís foi genial. É. Eu é. fiz o um filme com eles, é. um filme maravilhoso. E com um Caí Tortiz. Qual um o é o nome do filme, vai... filme mesmo? Papai, Papai é Pop. Papai é Pop. Ah, é, tá. Mas antes de aceitar esse papel, eu fiquei muito na dúvida, porque eu falei assim: o meu medo era ser questionada e descredibilizada com o meu trabalho por fazer uma mãe sem ser uma. Olha que loucura. Só que Nossa. o filme não fala sobre isso, minha gente. O filme Nossa. fala… Pois é, mas aí é que tá, era distante. O filme fala exatamente sobre o egoísmo paternal. Os pais que abandonam os filhos, que deixam é que as mais mães. Acontece, e né? abandonam os filhos, às vezes, dentro de casa. Que colocam só pra mãe fazer. Isso é uma função doméstica, uma função da mulher. E o pai… São, os números são bizarros na né? época eu peguei. são Os números são gigantes de abandono de pai. E a gente estava falando sobre isso, mas eu estava culpada, me sentindo é, é, descredibilizada, talvez, ou que seria, por fazer uma mãe não ser. Então, assim, vamos falar a verdade? Isso tem que ser uma decisão. É, é de liberdade da mulher, de escolha. A gente tem que. Um, um homem ganha um, um filme para falar sobre o egoísmo dele e a mulher é julgada o tempo inteiro sendo chamada de egoísta. E os dedos são apontados todos pras sempre mulheres. Sempre mulheres. Então, eu acho que esse é o caso da gente repensar, de pensar. A gente fala muito em liberdade feminina, mas acho que a liberdade também passa por isso. O, o número de mulheres que decidem também não ter filhos é grande. 37% das mulheres optam por não ter filhos. Então, assim, tem que ser genuíno. E a gente tem que respeitar isso. Agora, falando em egoísmo, só para concluir, eu acho que se a gente há de ser egoísta, que seja na decisão que a gente escolheu, uhum. que seja na, na fidelidade aos nossos desejos, para ter ou para não ter. Sim, ai, gente, sério, ai, muito fofa, maravilhosa. Ai, maravilhosa. Que mar... é é, a gente quer muito saber, assim, a gente sabe um pouco, né, desse começo de vocês, da, daquela lança, acho que foi o Mumuzinho, né, que fez ali um… Tem, algum, alguns, Tem um, caminhos, as, alguns caminhos. caminhos. É. É, conta pra gente da, da, desse encontro com Do o Do um encontro… O encontro foi isso, foi meio mumuzinho, e tinha a Mariana que trabalha comigo também, que fez ali uma ponte. Mas você já sabia e que eu tava era muito dele. Ah, tava. Tava, Por não quê? Que eu não queria, falei, eu não quero saber de ninguém, não quero. Não me Mas liga. Quando você a tinha... gente não faz a ponte. Quando a gente não tá querendo saber de ninguém, é porque tem um trauma aí de alguma coisa. Você tinha saído de algum relacionamento, tinha, tinha um trauminha. Ah, tinha. traumático. Hum. Aí outro, quando você termina, acho que você vai falar, ah, pronto, agora eu tô livre, agora eu vou viver. fazer. Mas não é quero nada. Quero pra todo mundo! <laughs> ah, é. É, é Alguém que veio aqui. Que vocês falaram muito essa frase, eu morria de rir. É. Eu quero dar pra todo mundo? Separei é. vou dar pra todo mundo? é, é isso, eu queria mesmo tranquilidade, sabe? Assim, uh -huh. Não não houve muito essa tranquilidade, não. aparece Diogo. É. Ah, continua, desculpa. Não, não, pode falar. Não, é porque não teve uma, uma história de que no início do relacionamento de vocês você achava que ele tava mentindo pra você? Então, aí é que tá, a gente já tinha se encontrado uma vez e daí a gente. Eu organizei, a pessoa toda organizada. Eu falei, deixa que eu vou organizar, vou pegar uma casa na praia pra gente ficar um Tempo junto, e tal. era um final de semana. Eu organizei, não sei por que cargas d'água, a gente foi. Eu fui no, é, ele foi comigo no meu carro. Então a gente, final de semana lá, rolava em silêncios. Aí eu falava, gente, que esquisito. Ninguém fala nada aqui. Mas depois a gente foi descobrir. É <laughs> De início aqui. A gente, é muito é, a gente tá conhecendo, gente. né, é. a pessoa. E mesmo assim, já vai pra uma casa e ficam só os dois. Gente! É, mas é difícil, você foi corajosa. É, porra, não tem ninguém pra interagir, ah, né? É, Imagina. É, dá o desce, assim mesmo. é Mas é que, assim, que quando você leva umas pessoas... <laughs> você leva umas pessoas... Vou dar, não tem, não tem papo, é. vamos transar. É, tá é porque ótimo. não tem o que fazer. É melhor não, é. mas vocês não sabem. Isso era... Era um tempo de uma política muito acerrada. E o medo que a gente tava. Depois ele me contou que era o mesmo medo dele. Ah. Se a gente falar alguma coisa e alguém soltar um. Tipo, eu sou um, bolsonarista. Oh. <laughs> um, ah. um, é. De ser um partido político ah. ou alguma ideologia é. diferente. É. Então a gente tipo, não quero queria. Estragar, não pode estragar, é, amor. Tipo, se estragar quero Tanto não me que a de volta. Porque aí a gente não se fala mais. Sim. Ah. Mas aí, pass passada Ai, essa primeira. Passada essa primeira confusão, a gente ficou, o final de semana foi Ótimo, descemos, deixei o jogo na casa dele, pra gente ir no meu carro. Tô voltando pra casa. A hora que eu tô voltando pra casa, começa no meu carro. É, é, mensagem: celular, bombando, o celular dele tinha ficado no meu carro. O Amor. dele? É. Só que bombando de mensagem. Eu tinha de deixar ele em casa. Eu falei, Puta que ele pariu. Um... Ah, eu tava cheio de, de contatinho. o telefone... Eu falei, ah, Você olhou? Você olhou? Não. Não olhou, Paola? Não olhamos, não. Tá ah, nem assim, ó. pior Sem do abrir, do que... tipo, meio de... Pior eu do olharia, que... Eu olharia, Giovana. Óbvio que sim! <laughs> Gente! Ai, tá tocando. Nossa! Tá tocando. Ó, assim, sabe? Quando e aparece assim. ele nem assim. tá lá, né? Nem tá Cara, lá. Cara, eu sou muito... Pior do que não saber é saber. Eu também acho. Então, você sempre procura. Ah, tem sabe, isso, já, já. Né? É, melhor não. É, o telefone é melhor tocando não. do meu lado, eu falei. Só que eu tava quase chegando em casa. Eu moro com uma tia. A minha tia tava sabendo que uma hora eu ia chegar em casa. Eu não cheguei a entrar. Falei, ah, vou devolver. Como é que ele vai me achar? Fiz meia volta na porta de casa e voltei pra devolver. O Diogo. Agoniado por causa do celular, ele pegou o carro dele e, e foi, foi até a minha casa. Então vocês se desencontraram. A gente se encontrou. Eu voltando pra casa dele com o celular apitando sem parar, aquele bando de mensagem, e ele foi pra minha casa. Ele abriu a porta, minha tia sabia que eu tinha viajado com ele. Aí ele fez: Oi, é, A Paula tá? Minha tia falou: Diogo? É você, né? Caminho <laughs> cega? <laughs> ah, tia B, É você, não é? Ela nunca tinha visto ele <laughs> uh -huh. de perto. Ué, ela tá com você. É que ele para falou para assim: não, ela não tá comigo. Ela viajou com vocês, você tem que dar conta dela. Gostei dessa tia, perfeito. Pois é, mas hum. ele tava tentando ser gentil também. Ele falou: Poxa, ela falou que vinha para casa. Se ela não tá em casa, ela também foi encontrar alguém. É, então ele já tava desconfiado de você também. Nesse momento ele falou: é. Poxa, ela tem o direito de fazer o que ela quiser. Se eu descer, ela falou que vinha para casa e não veio para casa, foi resolver alguma coisa ou encontrar alguém, é o direito dela. Então ele falava assim: Eu não sei. Eu não sei, eu não quero saber onde ela tá. Como assim você não quer saber onde ela tá? Ai. Você tem que dar conta dela. Essa foto ah. deve ter sido ótima, gente. E aí, minha tia, por último, me liga. Fala assim, Paola, onde é que você tá? Eu falei, tô na casa do Diogo. <laughs> ela falou assim: não tá, não, porque ele tá aqui olhando pra minha cara. <laughs> maravilhoso. Gente. Foi maravilhoso, maravilhoso. Porque ele achou que eu tinha ido encontrar alguém e eu achei. Você também achou o outra coisa. até agora eu não sei, tá? Ah, essa aqui é a verdade. Diogo. Co era o Era conta é. pra gente. Ai, ah, se eu fosse a sua amiga, na hora eu olhava. Paola, se eu tivesse com você, eu olhava pra você. E é. contava só o que. Não, mas era bom ela não saber mesmo. Não, e contava só o que, que tava por... bom, entendeu? O, o, o foi só é... a ah, mó chiqueima. Chique, eu falei assim: ó, o telefone tá aqui, tocou bastante, tá? Dá uma olhadinha, tem gente procurando. Gravos, <laughs> espinhas, manchas, rugas, oleosidade. Essas palavras perturbam seu dia a dia e te incomodam profundamente? Acredite ou não, você está cometendo um erro sutil, mas devastador, que está causando todas essas imperfeições sem que você perceba. Agora, imagine acordar em uma linda manhã, olhar no espelho e se deparar com uma pele luminosa, jovem e radiante. Parece um sonho, certo? Mas acredite, isso é totalmente possível. Tudo o que precisa fazer são pequenas mudanças em sua rotina diária, começando pelo jeito como você toma banho. Com o Face Cronos, um guia que revela informações privilegiadas e receitas caseiras incrivelmente acessíveis, todos esses problemas e imperfeições desaparecerão da sua vida para sempre. Tenho certeza de que você está curioso para saber mais, assim como eu. Então, não perca tempo. Clique no link abaixo e embarque nessa jornada de descobertas junto comigo. Tá. Inclusive, você falou agora uma coisa e me veio uma, uma outra coisa na cabeça. Assim, você é uma, é uma mulher que é, as suas escolhas é, fashion. De, de, de estilo, também são muito questionadas na internet, né? <laughs> Se você coloca uma, um, um, um top é, metalizado, aquele top metalizado, amor, viraliza, <laughs> e todo mundo questiona, e todo mundo. E vira um debate. Como com essa sua relação com a moda? Esse debate que, que acontece quando você coloca qualquer coisa como que é para você? é uma descoberta também, é uma descoberta eu já me senti muito mal, já me senti também sem lugar, sem espaço achava que tava errando mas o mais legal, eu vou contar só uma história que acho que a gente uhum. vai chegar onde a gente é onde a gente Ado quer adoramos e vou responder história, adoramos é, histórias vocês são não, rainhas as histórias, massa. eu amo <laughs> É, eu fui agora, há pouco tempo, para Disney. Uhum. E daí, obviamente, a gente escolhe os looks e tudo mais. E vai preparada, né? Sabe, uhum. pra ter foto e tudo mais. Você tem um stylist? Tenho. Tenho. Sim. Inclusive, tivemos hoje um Marcel, maravilhoso. Uhum. Trocou agora, você. né? Eu tô trabalhando com outras pessoas é, agora, solta, pra gente dar assim. essa… Essa ah. mudada. Uhum. E, de e descobrir coisas tem. novas também, né? Que é, que é importante. E eu, mas a gente sempre tem essa pessoa que nos ajuda, porque uhum. não dá tempo de ver tudo, né? Uhum. E daí escolhia os looks e escolhia um pijama. Pijama não, não é. Tá na moda, pijama de seda, uhum. essa, essa coisa. Grípio. Esse meu é tipo um pijaminha é, tá também. Vendo, tá é, vendo um pijaminha de, de veludo. Que lindo. É. E eu escolhi um pijama marrom com tênis. Eu achei que tava arrasando. Amor. Seda, tênis, tava lá. Confortável, Disney, Confortável, é. Importantíssimo, confortável. né? Estar confortável. Não, e pra mim é super importante. É, então eu tava lá confortável quando eu voltei, arrasei nas fotos e tudo mais, deu tudo certo. Falei com o Mickey. Aí, Falei com o Mickey! Mas sabe que eu não fui atrás do Mickey, né? Eu gosto de Pluto, <laughs> Ai, sou Eu sou do Você ama Disney. Não, isso aí é uma outra <risos> coisa. <risos> gente não, eu fui obrigada, levei a família inteira. É, eu fui, é. família gosta, é. eu fui me divertir, mas assim, eu tenho, eu não vou em Mota Rússia, sou meio medrosa, então uh -huh. eu sou aquela que carrega o bolso, mas eu sou uma ótima companhia. Eu carrego bolsas, compro Ai, bebidas. Que ótimo, eu fica tomando uma cervejinha enquanto exato. a galera tá lá. Eu, eu, eu sei que tomando, você tem é cervejeira. Exato. exato. Eu, eu sou dessas, então a gente combina de ir pra Disney junto. outra, que a gente é fica isso. vendo a galera se divertir. Eu fico vendo e me divertindo, Segurando as coisas. E mas aí? fui quando voltei. Aí uma pessoa olhou pra mim e falou assim... Ah, posso te falar uma coisa? Você não vai ficar chata?". Eu falei, não, de jeito nenhum. É... A sua roupa, a tal roupa, não ficou boa. Não, mas falou ficou lá no parque? Pra... Ficou cafona. Lá no parque? Não, não. Quando Na... eu voltei. Uh. Quando eu voltei. Não, se fosse lá, amor, eu nem... <laughs> Zunia a pessoa é. da montanha-russa. Exato. Uh -huh. Não a russa comigo, é montanha-russa comigo? <laughs> não, mas não foi. Aí, aí falou assim, ficou cafona. Que foi de cafona seu cu. Ai, amor! Eu amo! Posso falar... Cafona não, não. é questionável. O que que é cafona? Num momento onde a gente fala tanto de autenticidade, ah, é. de você ser quem você quer, como você se sente bem, cafona é contestável. O cafona é um rótulo que alguém colocou. Quem foi que fez isso, né? Isso foi perfeita, perfeita é. porque, assim, opinião é como cu, cada um tem e o seu. Cada ca... um tem o seu. Exatamente. Nome, né? exatamente. É a melhor resposta. É. Eu tava me sentindo linda. As vezes que eu mais me senti cafona foi eu tentando correr atrás da moda, tentando me encaixar. Total. E, assim, literalmente me encaixar, porque o meu corpo não se encaixa em algumas coisas porque da tem moda coisas literalmente que não você tem que entender quem você é… para saber usar o seu corpo para é. entender o que pode ficar bom como você se sente bem né é, quem é. exatamente como você se sente bem né porque é. os outros podem até achar que não ficou bom mas se a gente acha é. que ficou bom está confortável aí, é aí, isso, aí, é aí sobre esse é, lugar. É, é aí que acontece você é. me perguntou sobre o rótulo e tal e eu acabei falando do, do, de cafona de, de moda né e eu falei do cafona mas é isso eu me sentindo bem e querendo conversar com a moda, né, de uma maneira pensada, tá tudo certo. Uhum. O que que, quem é que vai me dizer o que, que é chique ou não? E toda vez que eu tentei correr, tentei me encaixar, eu me sentia desconfortável, errada, pois eu fui linda. E nem o essa... beijo no Pluto. Amo. E, ó, a pateta é quem acha que a gente quer, né? É isso, ah, é, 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 é Mas as cobranças são de todos os tipos. E, e, e muitas cobranças, <laughs> né? Cobranças de todos os lados. É, e essas cobranças ainda existem. Né? Agora, eu, eu acho que a gente está olhando de maneira diferente essas Obrigada, cobranças. Senhor. E você vem falando muito sobre isso é, nas suas redes sociais. Você, você, eu acho que você tem um, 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 um respeito hoje pelo, pelo seu próprio corpo, pelo seu pensamento. É, por que, que você resolveu falar sobre isso, começar a, a expor isso nas redes sociais? Exatamente, acho que a gente começou falando um pouco disso, que é porque não, em alguns lugares, em alguns momentos, eu ficava sem espaço. Eu não, não fazia sentido o que as pessoas pensavam de mim sobre quem, e, você quem era eu, eu era. Eu falo, eu quero mostrar isso, mas as pessoas vão por aqui não fazia sentido. Então. E outra, vocês acho que passam por isso. A gente é de uma geração onde a gente era pautada, a nossa imagem, né, a nossa marca pessoal sobre o que, o que as pessoas falavam eram uhum. as revistas é, era a rede social era o papel que você fazia numa novela a narrativa não era diferente é. diferente de quem, nossa. quem não, não acompanha agora que se, se permite não não tá na, nas redes uhum ou quem tem menos idade que a gente e é totalmente das redes e ali se faz e ali já nasceu com a personalidade preparado ali, né para aquilo parece e a gente tá ali eu me senti várias eu falei assim eu preciso correr para um dos lados ou eu vou para lá e não faço nada ou eu vou para frente aprendo a lidar com isso e olha que legal que a gente encontrou um lugar onde a gente pode falar por nós mesmas é. e aí eu comecei a falar, me sentir mais à vontade. Havia até os questionamentos que tinham ali sobre Parar pra a sua pensar, rede é assim, né? Parar para pensar, a sua rede é assim. Um dia me falaram que a minha rede era muito leve. Sei lá. Eu falei, ué. Mas isso você é bom tá, não? Você tá me julgando por minha rede ser leve? Se eu quiser ser leve na minha rede? E se eu for Ou leve, né, no caso? Leve? E se eu não for e quisesse é... mostrar que eu sou leve? Exato. É é. Então eu acho que esses questionamentos todos fizeram a gente poder ser a gente mesmo num espaço onde você fala, não é ninguém falando por você. Uhum. Aí veio vieram várias coisas que eu fui aprendendo ali, chegamos em vídeos de carnaval, enfim. Que inclusive é, teve um vídeo do carnaval que o ah, seu Mário participou, participou, participou também, né? não é, foi? a direção, foi a direção roteiro, alguma direção, coisa assim, né? Tudo, que foi genial tudo, foi. e viralizou num grau que, que eram esses questionamentos e cobranças das pessoas falando a respeito do, do, do seu corpo, ah, tá muito magro. Tá Não, lá, tá... na verdade é porque foi uma preparação também pro carnaval, né? E, e tem um vídeo muito bom é, que você vai perguntar pros homens <laughs> como eles <laughs> se preparam pro carnaval, porque existe essa cobrança do corpo feminino o tempo inteiro é, musas de carnaval tão expostas uhum. né a gente sabe disso e, e a preparação que mostram né outras madrinhas outras coisas é sempre uma preparação muito física muito é para encontrar talvez um padrão que é aquele padrão social que sempre foi colocado uhum. para gente e a Paula veio com esse projeto para tipo Gente, vamos… Oi? É. Vamos virar essa rota? Talvez vamos virar essas roça, meninas não. nem queiram falar sobre isso. As outras rainhas nem queiram. Ou quem tá no carnaval não queira. Mas elas são tão né, pressionadas a falarem sobre isso que elas falam apenas sobre isso. Não é perguntar outra coisa, não né? Não é perguntar de é. outra coisa. E foi muito legal, porque a gente foi… Foi maravilhoso, os vídeos foram incríveis. Foi tão libertador. E assim, a, a identificação que a galera teve, eu acho que nem eu imaginava que seria tanto mas aí coloca a gente todo mundo no mesmo lugar entende uhum. não tem por que me distanciar obviamente temos realidades diferentes e tudo mais né cada um com as suas condições e com seus carnavais mas assim todas sofrendo as mesmas pressões e os vídeos vieram disso dessa vontade de de falar de assuntos femininos mais abertos, de maneira mais ampla, mais questionadores. Uh -huh. Por que estão que me fazendo essa pergunta? E por que, que eu tenho que responder o que vocês esperam de mim? Sabe? Cravos, espinhas, manchas, rugas, oleosidade. Essas palavras perturbam seu dia a dia e te incomodam profundamente? Acredite ou não, você está cometendo um erro sutil, mas devastador, que está causando todas essas imperfeições sem que você perceba. Agora, imagine acordar em uma linda manhã, olhar no espelho e se deparar com uma pele luminosa, jovem e radiante. Parece um sonho, certo? Mas acredite, isso é totalmente possível. Tudo o que precisa fazer são pequenas mudanças em sua rotina diária, começando pelo jeito como você toma banho. Com o Face Cronos, um guia que revela informações privilegiadas e receitas caseiras incrivelmente acessíveis, todos esses problemas e imperfeições desaparecerão da sua vida para sempre. Tenho certeza de que você está curioso para saber mais, assim como eu. Então, não perca tempo, clique no link abaixo e embarque nessa jornada de descobertas junto comigo.